Bonjour à tous. Bonjour à tous. Para quem não me conhece, eu me chamo Lu e esse é meu marido Gabriel. Moramos na França e hoje eu vou mostrar algumas frutas exóticas que tem aqui. Acho que tem no Brasil também, né? Mas eu conheci essas frutas aqui. Então a gente vai experimentar juntas para saber se é boa ou não. Tá bem? Vamos lá. Primeiro a gente vai experimentar uma fruta, que é a fruta do cacto, né? É uma fruta do cacto que se chama figue de Bavaria. Corta, corta em dois. Assim. Exato. É, parece ser. Parece ser boa. Não tem cheiro de nada. É, tem um cheiro. Não sei. Vamos ver se é bom. Vou pegar aqui a colher. Olha. Tem gosto de nada. Eu. Para mim lembra goiaba. Tem muitas sementes nela. É, tem muita semente. Olha. É bom. Chega pertinho aqui para vocês, tá vendo? É. Mas eu achei que não tem gosto de nada. Não tem nenhum gosto especial, não. Não tem nenhum gosto tão. Sei que fosse docinha, sei lá. Eu pensei que fosse mais diferente. Mas é, é. Está Bom, aprovado. que número, que nota tu dá nela? Não sei. Eu dou 5. Não, 4. 4. Então Para tá um bem. fruto um pouco especial, é 4. Então tá bem. A outra, temos quatro ainda. Temos quatro tipos de frutas aqui. Vamos experimentar uma que veio do Canadá, né? É, origem do Canadá. É a origem do Canadá. São as frutinhas vermelhas, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar de perto. Também, pelo que disseram, também existe no Brasil. Mas É. não sei qual é. Não, nunca comi. Nem sei como se come isso. Se chama cranberry. Grãoberry. Não. É Cranberry. Grãoberry. Ah, depois eu passo o preço de cada fruta para vocês no final do vídeo, tá bem? Como é que você come isso? É Comendo. mordendo? É, como assim? Mete na boca. Dá para lavar da fruta. Dá Ah, para dar uma é, já lavadinha. todas estão esterilizadas, né? Aqui, tudo aqui, antes de ser guardado e é lavado, esterilizado, tudo direitinho, por conta do Covid. Eu vou partir com isso aqui, porque eu não sei. Que isso? Olha como ela é, gente! É oca! Se Aí come assim, eu vou cara? pegar outra metade, eu. Se come assim? Acho que sim, não sei. Ai, tem um cheiro bom! E se a gente morrer comendo isso? Não morra nada, amor. Então, pelo amor de Deus, então. Anda, mete, come. Come logo, anda, pega a cobaia. Você aceita? É ácida. É horrível. Quero não. Gente, não. É muito Peço ácida, desculpa. muito azeda. Não dá, Não não. dá pra comer assim, não. Acho que isso aqui tem que fazer suco, alguma coisa. Não dá, não. Nota zero pra isso. Eu não gostei. Não, nota zero porque a Eu não pessoa não conhece, gostei. né? Não sabemos se é para comer fruta diretamente, se não. É, não fica. Não, nota zero. Para mim, nota zero. Não. Bom, temos três ainda. Olha, gente, temos essa daqui. Essa frutinha aqui. Eu sou pernambucana. E isso, para mim, parece pitomba. Quem é do Nordeste vai saber o que é, né? Mas aqui não é pitomba, né? Chama outro nome. Que eu não sei aqui. Não. Longani. É, Longani. Chama Longani. Longani. Ó. Ela tem uma casquinha dura, igual a pitomba. E por dentro ela parece um liti. Pronto. É Semelhante. semelhante a um liti. Vamos abrir para ver.
Pitom eu conheço, né? Que é da minha cidade. Da minha cidade. Porto. Calma. Olha. Vendo? Parece um miti. Ele tá focando na sua cara. Vamos ver se é igual. Tem um gosto um pouco forte. É mais forte que o liti? É mais forte que o liti. Mas é doce? É doce, mas no final tem um sabor um pouco forte. Não sei explicar. Espera. Vou provar uma. É só fazer isso que ela abre. É, tem a casca assim, não é? É. A casca dela é meio parecida com a borrachinha. Oh, mas por dentro você vê que parece um liti? É. Mas o sabor, ela é doce, mas no final ela tem um sabor um pouco forte. Eu não sei explicar bem dizer o que é. O miolo é parecido com o liti, é. É bom. É muito bom. É parecido com o liti, mas... Mais eu prefiro o liti é saboroso. Esse aqui eu achei que tem... Vai mostrar cimento, né? Sim, só tem uma coisa, para mim, um defeito. É que o caroço dela é quase tão grande como o fruto inteiro. Tem pouco comer. Pois. Bom, para esse aqui eu vou dar nota 5. Não. O nível de sabor... 6. 6, né? É bom. É bom. Ah, essa aqui eu vou deixar por último, que essa fruta aqui é muito... Espera. Gente, é. Hoje eu vi essa fruta aqui. Ela é toda espinhuda, um monte de espinho. Acho que chama espinho, né? Não sei como chamaria. É, deve ser espinho, deve ser... Bem... Isso se chama melano. Chama melano. Essa aqui, fruta aqui chama... Aqui na França, tá? Se chama melano. Agora o que é? Ai, agora o que é? Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Opa, tem bastante líquido. Ai, meu Deus. Isso parece... Nossa, isso parece um maracujá. Olha, gente. Um monte de sementes, né? Carocinha. Eu acho que isso aqui... Eu acho que não vou provar, não. Eu vou provar, sim. Olha, não dá pra ver. Eu vou mostrar aqui, ó. Pronto. Força, coragem. Vai logo. É assim. Uma coisa eu digo. É bem azedinha. E não tem gosto praticamente de nada. É só ácida. Ela é ácida. Toma, experimenta aí. Não tem nada especial. Nada mesmo. Nada mesmo. Será que não está madura o suficiente? Será que não... Não, acho que madura está. O problema é que... não sei explicar. É uma coisa que não tem muito o que saborear dela. Não. Ela é muito ácida. Vamos ver. É ácida, sem sabor particular. Exatamente. Vamos imaginar que estamos a beber um pouco de água com ácido. Ácida, pronto. Não tem, não tem doce. Não é um doce. Pouco água com ácido? Tá doido? Não, não sei. Um pouco de água com ácido. Sim. Gente, é um pouco de água com ácido. Assim, não. Mas assim. Não. Tá bem, pronto. É um pouco de nada. Isso aqui, isso pra mim aqui é... Como posso explicar? Eu não gostei. Fim de papo. Também não. Pronto. Nota zero. Pra mim, nota zero também. Só gastei dinheiro. É muito cara. E a última fruta é a mais esperada.
É uma pitaia ruge, não? Vermelha, né? É. Ou é a blush, é a amarela? Não, acho que é ruja. A pitaia de... aqui, de cima, pitaia. Pitaia ruge. A pitaia Isso. vermelha. Que muitos também falam que é a fruta do dragão, né? Bom. Vamos lá, é uma macia ela. Ai, meu Deus. Ai, que linda! Gente! É, tem uma cor Nossa, olha linda. que linda! Nossa, linda, linda, linda! Muito linda! Parece. Vamos ver o sabor. Vamos ver o sabor, hein? Gostei da cor, eu amo rosa, olha, é a minha fruta. Vamos ver se é boa. Muito boa, gostei. Né, mostra. Bom, eu gostei, né? Mas se você não gostar, não se preocupe, eu posso comer ela sozinha. E pode já dizer se eu gosto ou não gosto. E olha que eu gosto muito de frutas. Nossa, muito boa. Gostei, gostei. Nossa, é mais gostosa do que É. o figo do cacto. É. E tem Mais mais gostosa. sabor. É mais gostosa. E, tem, e ela tem mais sabor do que o Isto tem figo. muitas sementes. Nossa, que é pessoa que vê as mentes. Então, todos estes pontinhos pretos é sementes. Ui, tá pingando. Sementes, vamos ver, semelhantes aqui. Mora a semente do morango? Mais ou menos, É, não é? é a semente do morango. É. Deixa eu passar. Não pensar que isso Mas é é sonho. um sabor muito bom. Não é forte. O nível sabor, mas é bom. Muito bom. E bonita. É. Muito bom. Eu gostei. Portanto, não vais comer sozinha. Essa aqui eu dou nota 10 para ela, tá bem? A nota 10 também Ah, eu dou é nota razoável. 10. Eu sei que existe ela branca e amarela, não é? Amarela. Eu não experimentei nem a branca nem a amarela, né? Eu tenho que encontrar. Essa daqui eu encontrei hoje, a vermelha. Essa eu não tinha visto. Bom, e agora a gente vai dar os preços de cada coisa, de cada item que a gente experimentou aqui. Bom, vou começar com essa daqui, né? Que ela já tá aqui, que é a pitaia. A pitaia, o preço dela. É, não preciso mostrar, amor, acho que não dá para ver. O preço do quilo dela é 12,80, 12,80 euros, né? E aqui, Né? essa, só essa daqui deu meio quilo, deu 6,40 euros. Não sei se vocês vão conseguir ver. Aqui, ó. 6,40 euros. Oi. Bom, não vai dar para mostrar, é melhor eu só falar mesmo. A primeira que a gente experimentou, que é o figo do cacto, que é o. Como é o nome? Figo de Barbary. Fig de Barbary. Não é isso O mesmo. preço do quilo dela, ela é mais em conta, é 2,99 euros. Ela deu 37 cêntimos, não chegou nem 200 gramas. Deu 125 gramas só. E essa daqui, que é a pior de todas, né? Que é o melano. Melanie. Melano foi 2,50. 2,50 euros. Isso aqui. É preço unitário, né? Preço da peça. Achei um pouco caro, por quê? Não Um pouco tá por caro porque quê? é, não vale nada, né? Porque isso aí. Isso parece maracujá. Não o sabor. Ah, pois, mas Não o a sabor, textura, mas a textura o parece formato. maracujá. É, o formato. Desse daqui, que é o é o longane, né? Longane. Que é o que você chamou lá? Como é que você chamou isso? Isso não chega a ser uma pitomba, que é bem diferente, né? É bem diferente, mas diga, vou dizer o nome que está escrito aqui, né? O longane. Saiu o preço, olha o preço do quilo desse negócio aqui, 14,80 euros. Ela saiu 1,41, porque eu só peguei alguns para experimentar, porque não sei se eu ia gostar, né? Mas mesmo assim, esse aqui é caro, viu? Mas é bom. Isso é bom. É. Então, É bom. não come isso aí. Como? É. E por último foi esse daqui, as frutinhas vermelhas.
né? O Cranberry. O Cranberry, que são da origem do... Canadá. Do Canadá, exatamente. É, do exato. Canadá. É. Ele saiu uma caixinha por R$3,99. Sei pra que 99, pelo menos 4 euros, né? Que é melhor. Eu não vi quantas gramas veio na caixinha, você viu? Bom, então aqui, esta isso aqui, né? Uma taçazinha... Não, mas veio uma caixa. É, não sei. Eu acho que deve ter o quê? Uns 200 gramas. 200 gramas? 250 gramas? É, mais aí. Ou menos isso. Bom, gente, na minha opinião, o que eu mais gostei de, desses 1, 2, 3, 4, 5, foi a que eu mais gostei. A melhor fruta foi a pitaia. De todas elas. Para mim é nota 10. As outras não compraria mais. Mas cada um tem um gosto, né? Eu posso gostar. Da pitaia você não pode gostar. Então, assim, isso vai da pessoa. É, vai do gosto da pessoa, isso é verdade. É. Você gostou? É. Eu gostei. Gostei daquela pequenininha, dessa que você que chama... Você chama... Não, você tem que falar que é essa aqui, né? Que tá aqui, o longane. Longane, que é saborosa, achei saborosa, boa. Que parece um litchi. É, parece um litchi. Não a aparência, mas a aparência interior é boa. E as outras eu gostei, menos da Cranberry. A Cranberry, não. Essa aqui, essa... gente, eu acho que só presta para fazer suco. Não sei, vamos testar. Essa depois... daqui, ó. É. Eu não gostei, eu não vi. Por fora ela pode ser uma fruta bonitinha. Ui. Pode ser uma fruta bonitinha, mas o conteúdo dela, nada. É uma coisa oca. Eu não gostei. Fosse... Eu pensei que fosse uma frutinha tipo cereja. É, eu pensei que fosse uma cereja, né? Mas, infelizmente, não é. Então, é isso, gente. Se vocês gostaram, deixe um gostei aí embaixo. Se inscrevam no canal. Fala alguma coisa. Então, o que é que eu posso falar? Eu posso falar que eu gostei muito de fazer. No primeiro comer vidas, eu estou com baia. Para as frutinhas. E se vocês quiserem mais alguma coisa que vocês querem saber daqui da França, deixa no comentário aí embaixo. Então, o próximo vídeo talvez eu vá fazer dos sabores das bebidas que tem aqui, que é diferente. Eu não conhecia, no Brasil eu acho que não tem, né? Mas se vocês quiserem, deixa aqui embaixo e a gente faz na próxima vez, tá bem? Bebidas não alcoólicas. Ah, sim, bebida não alcoólica, porque eu não bebo nada alcoólico, mas eu posso trazer e mostrar as bebidas que tem aqui, né? Eu posso filmar no mercado e mostrar a variedade de bebida que tem, tudo para vocês. Se vocês quiserem, tiverem curiosidade, a gente faz. Tá bem? Gente, obrigada. Desculpa aí alguma coisa, que é o primeiro vídeo, é sempre assim. Então, tchau! Tchau!